agora a capa da tampa do vaso. Ela vai ser feito 24 trancinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Agora, três trancinhas. 1, 2, 3 e mais um ponto. Agora, fazer ponto alto até o final da carreira. Um dentro de cada trancinha, certo? Dá uma pausa aí no vídeo e faz a sua carreira até o finalzinho. No final da carreira, agora eu vou colocar seis pontos dentro desse último ponto aqui. Esse já é um, então coloca mais cinco ponto alto. Depois, continua a carreira normal até o final. 2, 3, 4, 5, 6. Agora vai até o final, só fazendo ponto alto. Nossa, dê uma pausa e faça o seu. Carreira, aqui eu já fiz uma trancinha, e aqui são seis que vai. Então, 2, 3, mais dois que tem desse lado, então falta mais um. 6. Fechamos a carreira aqui. Vamos fazer três trancinhas. Botamos um ponto dentro. Agora, nós vamos em cima de cada um desses seis, a gente faz dois pontos no mesmo ponto. Dois pontos alto. Agora, nós vamos fazer o trabalho que foi feito aqui. Esse trabalho aqui. Então, nós vamos fazer duas trancinhas. Deixa um espaço de dois e faz três pontos alto. Mesma coisa que fizemos no outro tapete. Duas trancinhas, dois espaços, pula dois, faz três ponto alto. 1, 2, 3. Duas trancinhas, dois espaços aqui, pula dois, faz três ponto alto. Esse tapete aqui da tampa, ele é só com quatro desse trabalhado aqui, pra ele dar no tamanho certo da tampa do vaso. Então, 1, 2, 3, duas trancinhas, 1, 2. Agora é os pontos que a gente vai fazer duplo. Em cada ponto alto, a gente faz dois. Esse é o aumento que vai gerar esses gomos aqui. Então, essa primeira carreira não tem trancinha, mas na seguinte nós vamos fazer as trancinhas, duas trancinhas de intervalo. Agora, nós só fizemos o aumento em cada ponto alto, fazendo ficar dois. E os seis vão virar 12. Aí, no próximo, além do aumento, a gente coloca mais as trancinhas. Então, aqui mais um. Não. Agora duas trancinhas, pula dois e continua. Fazer a mesma coisa que fizemos do outro lado. Pode fazer na sua aí até o finalzinho aí. Dá uma pausa e já voltamos. E arrematar. Dois em cada ponto ali, então ficou certinho. Agora vamos fazer 1, 2, 3. No primeiro a gente sempre faz um aumento e no seguinte sem aumento. Agora duas trancinhas, o primeiro ponto alto, vai o aumento, dois junto, o seguinte não. Agora acompanhando aqui como está, ó. 3.
3 ponto alto. Duas trancinhas. Ponto alto em cima de ponto alto. Fazemos de novo, né? Um, ó, dois. E aqui no espaço, duas trancinhas. Outro ponto alto, com o aumento. Esse projeto. Vamos fazer até o final, acompanhando como tem que ser. E já voltamos. Legal. Acompanhando onde tem aumento. E agora já é a segunda carreira com detalhe. Nós vamos fazer igual aqui. 7 carreiras no total dessa cor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fazendo tudo igual como aqui. O que muda é só essa parte, mas aqui vai ser igual. Então, faça no seu aqui até completar as 7 carreiras. Dá uma pausa aí no vídeo e depois voltamos para os detalhes, ok? Fiz as 7 carreiras na linha bege aqui, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ó, 7 carreiras. Então, pode ver, pode vocês olhar aqui, ó, é igual os outros dois que a gente fez, modelinho igual, tá? Então, não tem muita diferença. Bem fácil e simples de fazer. Agora vamos fazer marrom, 1, 2, 3, 4 carreiras marrom, para depois fazer esse acabamento aqui, certo? Vai ser a mesma coisa. A única coisa diferente que vai ter neste vai ser o outro lado, depois que a gente tem que fazer para ficar na capa. O outro lado aqui que a gente faz para ficar segurado na capa de na tampa do vaso, certo? Então era isso por enquanto. Agora eu vou trocar para a linha marrom ali e vou continuar fazendo mais as 4 carreiras aqui, certo? Então vocês dão pausa aí no vídeo, porque vocês já aprenderam nos outros vídeos tudo aqui, certo? Vamos fazer igual. Aqui tá pronto essa parte que vai para fazer o tampo do vaso. Eu fiz já a rosinha, os dois botões e as folhinhas para fazer a decoração depois. E aqui está pronto, né? Que a gente vai fazer agora a parte interna desse aqui, que é a capa da tampa de vaso. Certo? Então vamos começar ela. Fazer agora a parte interna dessa capa que é da tampa do vaso. Então vou fazer aqui o primeiro pontinho. Eu vou deixar esse espaço aqui e vou pegar no próximo aqui em cima do ponto alto e fechar o fio marrom com pontinho, faço mais duas trancinhas e boto um ponto alto aqui. Bom, então, fechou. Agora vamos fazer 6 trancinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mais um passinho aqui. Eu vou arrumar esse fio aqui por baixo. Deixar um espacinho aqui e vamos pular aqui no último. Deixa eu ver quantos que vai dar aqui. 1, 2, 3, 4, 5. No 6. Aí a gente pega e bota um ponto alto. Vamos fazer.
fazer 6 trancinhas. 2, 3, 4, 5, 6. Aí vamos contar aqui para deixar 6 espaços. 1, aqui é a trancinha que é 2 e 3. 3, 4, 5, 6. No 6 a gente vai pegar com a laçada aqui para fazer ponto alto. Então, botamos ponto alto aqui. Certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí vamos contar de novo para deixar um espaço de 6 aqui. Aqui tem as duas trancinhas do espaço. 1, 2, daí 3, 4, 5, 6. E o 6. Então vamos pegar a laçada e vamos fazer um ponto alto aqui. Lembrando que nós estamos trabalhando no avesso, no lado do avesso do trabalho. Vamos fazer 6 trancinhas. 2, 3, 4, 5, 6. Essa carreira aqui eu vou fazer ela até o final, porque ela é meia chatinha de fazer. Para vocês aprenderem bem passo a passo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Já peguei a laçada aqui na agulha, né? E vamos fazer ponto alto. Tiro 2 e tiro 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daí vamos botar a laçada já. 1, 2, mais 2, 4, 5, 6. Aqui é 6. Aqui. Ponto alto. 6 pra cima. 1, 2, 3. 4, 5, 6. Vamos botar até 6 aqui. Agora já pego a laçada na agulha, fica melhor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui é o 6. Agora vamos fazer mais 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E bem na trancinha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vamos contar 6 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui depois do ponto. Então, 6. Lembrando que nós estamos dando a volta para fechar por dentro. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pegamos a laçada, vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui no sexto. Fazer isso aqui até chegar ali na mesma altura que nós começamos o outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
passada. Mais 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Laçada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora já estamos quase chegando no finalzinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uma pontinha. Seis aqui na outra trancinha aqui. Agora 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos ver onde é que vai dar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, né? Vou aumentar um aqui, porque eu precisaria que ele desce aqui. Então, colocamos dois pontos, que nem lá no início. Que aqui ficou a mesma coisa. Agora, nós vamos fazer três trancinhos. E vamos fazer, virar aqui. Pra continuar aqui. Agora, vamos fazer ponto alto aqui. Agora vamos fazer três trancinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora você faz assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Faz até o final em cima do ponto 6, igual a carreira de baixo. Coloca o ponto alto aonde é ponto alto, ok? Dá uma pausa aí e já volto. E aqui vou virar o trabalho, fazer três correntinhas, um ponto alto, e fazer cinco correntinhas agora. 1, 2, 3, 4, 5. Fazer duas carreiras, fazendo cinco correntinhas. Em vez de 6, é com 5 agora. Então, e um espaço de ponto alto. 1, 2, 3, 4, 5. Em cima do ponto alto, ponto alto. Dá uma pausa aí no vídeo e faz essas duas carreiras. Duas carreiras com 5. E agora eu vou cortar esse fio marrom e vou fazer as outras carreiras com o fio bege. Aqui eu vou dar uma nozinho assim, vou virar o trabalho e vamos começar com o fio begezinho. Então vamos fazer aqui para iniciar e vamos prender aqui. Prender com ponto baixo. 1, 2, 3, vamos fazer um ponto alto e já prendendo o fio aqui atrás, ó. Certo? E agora a gente vai fazer duas carreiras com quatro trancinhas e ponto alto em cima do ponto alto. E depois é duas carreiras com três trancinhas, 1, 2, 3, 4. Depois dessas duas carreiras seguinte aqui, com quatro, você vai fazer duas com quatro aqui, aí vai fazer duas com três e duas com dois. Então, entendido? Vai ficar a mesma coisa aqui, ó. Duas com seis,
duas com cinco. Agora vem duas com quatro, depois duas com três e duas com dois. Aí voltamos aqui para dar continuidade no que vai faltar, certo? Dê uma pausa aí e faça as carreiras de duas cada uma e diminuindo um ponto cada vez. Carreira com dois. Então agora eu vou fazer correntinha, três e virando o trabalho. Vou fazer mais um ponto alto. E daí o intervalo é um pontinho. Uma trancinha, um ponto alto. Uma trancinha, um ponto alto até o final. E na outra carreira é só ponto alto em cima de ponto alto, sem a trancinha, tá? Então, é a última carreira daí. Essa é uma trancinha e a outra vai ponto alto em cima de ponto alto. E terminamos, ok? Dê uma pausa aí pra terminar o restante das carreiras. Vou virar e vou fazer a última. Faço três trancinhas. Ponto alto em cima de ponto alto. Sem intervalo, ó. Só em cima dos pontos altos agora. Só em cima dos pontos altos. Tá? Não tem fé nenhum. Isso é pra diminuir. Pra nós fechar aí. Aí, finalzinho aí. Ponto alto em cima de cada ponto alto. E vou pegar. E vou fechar aqui. Agora que fechei, ó, aqui como é que ficou. Nessa parte aqui, vou pegar a linha marrom, amarrar aqui e vou fazer aqui uma carreira toda em ponto alto para fazer o acabamento. E aqui eu vou colocar uma flor, vou costurar uma flor, ó. Faz uma flor aí e costura aqui. Aqui já aprendi e dentro de cada espacinho aqui eu vou colocar dois pontos altos. Certo? Cada espaço de carreira, dois pontos altos. E aqui, onde eu fechei, eu faço um ponto alto aqui bem no meio. E depois já no outro espaço com dois. Certo? Então é só fazer até o final aqui. Ó, como foi ficando. Ficou bom, né? Então você pode fazer até o finalzinho aqui, ó. E fazer o arremate. Aqui, o fio que ficar. E colocar a flor, né? Colocar a flor. E no outro lado, costurar também as flores e os galhozinhos com as folhas. Aí eu volto mostrando o acabamento, certo? Então,
Então, tá. Até mais. Bom, estou com a capa da tampa do vaso prontinho agora. Aqui a frente, já bordei ela. Coloquei uma pérolazinha. Vou ver ela aqui. Peguei uma florzinha aqui, uma pérolazinha, pra ficar seguro na, bem firme na tampa, né? Com esse aqui, o trabalho finalizado. Depois temos aqui, esse aqui que é o da, que nós já tinha feito, né? O da frente do vaso, e esse outro... Que é o maiorzinho. As três peças todas prontas. Vou fazer agora para esse jogo aqui a capa para caixa acoplada do vaso. Então, vou fazer o próximo vídeo para complementar esse jogo e também vou fazer o porta-papel higiênico. Ficou um vídeo, um jogo mais completo. Aqui nós estamos com os três, então, certinhos. Se você gostou, deixe seu like, compartilhe com suas amigas e não esqueça de ativar o sininho para receber sempre as novas publicações de vídeos, certo? Um abraço, tchau. E que vocês consigam fazer belíssimos trabalhos também, certo? E se alguém que quer iniciar não sabe muito bem os pontos, eu vou deixar na descrição do vídeo, onde eu ensino os pontos básicos para você começar a fazer os seus trabalhos. Então, quem quiser aprender, não tem desculpa de dizer, não sei fazer o ponto tal ou tal. Então, ensino desde a trancinha, ponto baixo, ponto alto, que é esse ponto aí que é o ponto alto, que é feito quase todos os trabalhos só com ele. Então, não tem desculpa quem quiser aprender. Tem tudo detalhadamente aqui.